Olha só a tempestade de neve, vista do quarto do Thomas e do Henry. Está simplesmente incrível. Não tem luz agora, a gente está no escuro, não pode acabar de fazer a pintura das paredes. E olha só que beleza. Isso aqui é a parte do fundo da casa. Não sei se vocês vão conseguir ouvir o barulho, mas olha. Vou mostrar a frente da casa agora.